Subway Surfers, nem precisa falar porque o Subway Surfers é muito melhor do que os outros aplicativos. Acho que já aumentar o volume, porque não dá pra ouvir o que eu tô falando nesse volume. Olha só, dá pra mostrar o que eu tô fazendo, tá? Olha só. Agora, nem me vem falar. Onde que tá? Aqui o quê? Você me pergunta. Vai. Você aprendeu buias do Yucan? Aprendeu? Ou? Meu Deus, tá ficando cada vez mais difícil. Ai. Ai, perdi. Mas alguma coisa eu perdo. Ai, meu Deus. Meninos. Quer ver o recorde? Esse é o meu recorde. Pensando muito bem, eu preciso bater meu recorde. Cima, baixo, cima. Peguei já moeda ainda. Não posso ficar assim muito bem. Agora vai. Eita, tô presa. Tô nada. Tô presa assim. Cima, baixo, cima. Ei, pra que esse chapéu? Preciso pegar assim. Ai. Ai. Tô sentindo profissional. Ih, tá perdido. Acabou esse.